Olá, eu sou João Badari, da IT Badari Luquim, e hoje eu vou conversar com vocês sobre algumas curiosidades, algumas particularidades da pensão por morte que poucas pessoas conhecem. A maioria das pessoas que não trabalham com direito previdenciário, elas desconhecem esses direitos. Se vocês estão gostando dos vídeos da BL, deixa seu joinha e também se inscreve no canal. A primeira é: existem muitos segurados que trabalham sem contribuir ao INSS. Pescadores, quem trabalha na roça, em ambiente rural, para a própria subsistência e não contribui, não paga mensalmente ao INSS. No seu falecimento, o dependente, seja o filho, seja a esposa, seja o marido, nos pergunta: doutor, eu tenho direito à pensão por morte? Meu marido nunca pagou o INSS, então não tenho, correto? Errado. Você tem direito à pensão por morte. Mesmo ele não tendo contribuído ou ela não tendo contribuído, se for o segurado especial, o familiar dependente vai receber essa pensão por morte. A segunda curiosidade sobre a pensão por morte: aquela pessoa que se acidenta e vem a falecer. Se ela se acidenta no trabalho, o acidente de trabalho caracteriza um cálculo diferente da pensão por morte para o seu dependente. O cálculo é de 100%. Ele vai receber uma pensão integral e não um novo cálculo de 60% mais 2% a cada ano contribuído a partir de 20 para homem, a partir de 15 para mulher. Se for um acidente de trabalho, integral a pensão. Outro ponto: o que muda no acidente de trabalho na pensão por morte? A pensão passa a ser de 100% para o seu dependente, diferente daquele cálculo de 60% mais 2% a cada ano contribuído a partir de 20 para o homem, a partir de 15 para a mulher. Todo falecimento após 13 de novembro de 2019, que se deu por um acidente de trabalho, a pensão deve ser de 100%. Muita atenção a isso. E os profissionais da saúde, agora nesse momento de Covid, onde infelizmente muitos vêm a falecer, ela é entendida também como um acidente de trabalho, porque ele adquiriu no local de trabalho a Covid, trazendo esse o motivo do falecimento. A pensão do dependente deve ser de 100%. Essa é muito frequente. Nos perguntam sempre: doutor, minha esposa faleceu e eu recebo aposentadoria. Eu posso acumular os dois benefícios? Se o falecimento for anterior a 13 de novembro de 2019, a data da reforma da Previdência, sim, você pode, os dois serão integrais. Agora, se for posterior a 13 de novembro de 2019, você vai poder acumular os dois benefícios, mas você vai escolher o de maior valor e o de menor valor vai ser proporcional. Existe uma proporcionalidade nele, porém, você recebe os dois benefícios. E por último, eu vou citar um caso interessante que aconteceu aqui no escritório na data de hoje. Murilo, meu sócio, me chamou e falou assim: João, eu tenho um caso em que uma senhora recebe o BPC, que nós chamamos também de LOAS, e o marido faleceu. Ela recebe um salário mínimo e a aposentadoria dele, não BPC, do INSS, era também de um salário mínimo. Ela pode acumular os dois? Não, ela não pode nesse caso. O BPC não pode ser acumulado com a aposentadoria, com a pensão por morte, no caso. Mas ela vai poder optar pela melhor. As duas têm o valor de um salário mínimo, porém, a aposentadoria dele, que vai virar pensão por morte, é melhor, porque ela dá direito ao 13º. Pode parecer pouco, mas para quem recebe o BPC isso faz muita diferença, o 13º. Fiquem atentos a isso. Essas são as dicas de hoje, muito obrigado e até uma próxima.